E a Bíblia vai nos informar
servo escapou, caiu dentro da água, no Jordão, e aquele homem ficou desesperado, porque certamente o machado não era uma ferramenta muito em conta, muito barata, e ele ficou desesperado por ter perdido a ferramenta e porque a ferramenta era emprestada, não era dele. Todos nós conhecemos o machado e sabemos que para se formar um machado, precisam ser de três elementos, não é verdade? O primeiro elemento necessário para se formar um machado é o próprio ferro do machado. Sem ferro do machado, não há machado. O segundo elemento que forma um machado é o cabo do machado, porque é ele que se tem o apoio para bater com força na vida que precisa ser cortada. E o terceiro elemento que faz parte do machado pequeno é apenas um detalhe, mas é a chamada cunha. A cunha, uma espécie de um prisma pontiagudo, e todos nós sabemos que o machado é colocado, ou o cabo é colocado dentro do machado, e ali tem uma fenda, e a cunha precisa ser batida no meio daquela madeira, porque quando a cunha entrar, haverá uma expansão e o cabo ficará travado ao machado para suportar os impactos. É aqui que eu entendi algumas coisas no tocante à nossa vida ministerial, no tocante à confiança que Deus depositou em nós. Olhando para o machado, por exemplo, o ferro do machado, o machado ele representa o poder de corte. O machado ele representa o poder de penetração da palavra de Deus. O machado ele pode representar a unção de Deus na nossa vida para que as coisas fluam e aconteçam segundo a vontade de Deus, o querer de Deus. O machado nós vamos chamar de a capacitação que Deus nos dá para desbravar uma região e ali conseguir atingir crescimento. O machado fala das estratégias de Deus para a nossa vida, para que a obra avance, para que o reino a cada dia aumente em sua expansão. Enquanto que o cabo do machado, ele
está acontecendo na minha vida. Por que não? Porque ele perdeu a cunha da oração. Ele quer pregar, e até prega, mas não acontece nada. Então o machado escapou. Ele está batendo no carro. Ele faz uma pena e ninguém aceita Jesus. Ele luta, ele fica pensando o que está acontecendo e não pensa na cunha. A cunha da oração trará um efeito glorioso na hora da palavra. A cunha da oração trará um efeito glorioso na hora de resolver um problema. A cunha da oração fará com que o meu semblante e o teu semblante seja diferente. A cunha da oração nos faz mais espirituais. A igreja olha para o pastor, olha para o obreiro com respeito. Por quê? Porque sabe que é um homem de oração. Cuidado para não perder a cunha da oração. Outro nunca fez nada.
fratura aqui. O porteiro, o patrão brigou com ele no trabalho. Aí ele chega atravessado, meu irmão. Primeiro que falar comigo, já vou soltar. Ô, irmão, a cunha da alegria. A cunha da alegria. Os rapazes cantaram aqui, te louvarei. Não importa a circunstância. Vai pegar uma
seus colegas para que volte a cair na igreja, um grande temor. Quando o temor cai na igreja, ninguém fica brincando de crente dentro dela. Lembra lá, Ananias e Safira? Combinaram em casa, Vamos lá, vamos levar o valor e vamos combinar. Foi por quanto? Foi por tanto. Tá bom. Se ele perguntar, você não vai falar diferente. Tá bom, deixa comigo. Aí lá vai o Ananias. Ô, pastor Pedro, eu fiquei sabendo que o Barnabé vendeu aqui uma propriedade, trouxe uma oferta. Foi. Nós também, aqui ó. Aí colocou a oferta. Aí o Pedro perguntou: quanto custou? Quanto foi? Por quanto foi que vocês venderam? Já tinha combinado em casa? Não, foi por tanto. Ah, é? Por que você está mentindo para Deus? Tu não estás mentindo para o homem, para o Espírito Santo. Thank you.
Tem obreiro que dorme demais. Come demais. Ele não se dedica como deveria estar se dedicando. Deus, ele é o vento. Ele só pensa em comida. Ele só pensa em dormir. Ele só pensa em repouso. Ele só pensa em férias. Ele não está pensando em se dedicar. Enquanto isso, as aves de rapina estão fazendo ninho dentro da igreja que não viu. Enquanto isso, as aves de rapina estão fazendo ninho na casa dele. E ele não percebe. Ele está perdendo a esposa. Ele está perdendo os filhos. Ele está percebendo que ele não consegue olhar para ele mais como um homem de referência. E ele não se toca que é a ave de rapina que está sobrevoando. Para nos dedicarmos mais. Durma menos. Coma menos. Fique menos tempo na internet. Policie a sua própria vida. Paulo diz isso. 1 Coríntios 9:27, diz: eu esmurro o meu corpo para que pregando a muitos eu mesmo não seja reprovado. Ele está dizendo que para ser obreiro precisa viver uma vida dedicada na presença de Deus. Pensando assim, vou voltar para casa frustrado hoje. Vou voltar para casa decepcionado hoje. O que eu vou falar para o meu vizinho lá que me emprestou? O que eu vou falar para a minha família que eu perdi um machado para o rapaz? Frustrado. Decepcionado. Mas aí aparece Eliseu. Eu vou usar Eliseu aqui como uma figura do Espírito Santo. Eliseu chega no rapaz e faz a pergunta. Onde caiu? Onde foi essa pergunta?